Olá, tudo bem? Eu sou o Alan Costa e você está em mais um Pergunte ao Triple A. No Pergunte ao Triple A de hoje, eu vou tentar responder a pergunta da nossa assinante Michele Paim de Castro. A Michele traz uma pergunta super interessante e ela faz uma introdução que é bastante relevante para que a gente possa compreender a pergunta que vem depois, falando do fato de que ela trabalha hoje num determinado segmento de negócio e que ela percebe que tanto dentro da empresa onde ela trabalha quanto em muitas empresas com as quais ela tem contato, existe, na maioria das vezes, uma dificuldade muito grande de se falar sobre o tema inovação, de se fazer, por exemplo, processos de brainstorming, espaço para brainstorming, para trocar ideias, para buscar saídas alternativas para problemas. E ela conclui esse raciocínio dizendo que a inovação necessita ser entendida, principalmente pelos gestores, como algo importante e relevante para a competitividade da organização. Do contrário, ela entende que é possível que as iniciativas de trazer a inovação como um dos propulsores para o crescimento e a sustentação futura da organização fracassem, uma vez que é necessário identificar a importância disso para a organização. E aí, ela traz duas perguntas. A primeira delas é: qual é a percepção de vocês com relação a esse tema dentro das empresas? Isso também acontece em outras empresas ou é mais uma percepção dela dentro do ambiente, do segmento em que ela trabalha? E a segunda pergunta, o segundo raciocínio, é que a ideia dela é criar um modelo de negócios, um ambiente inovador dentro das empresas, com processos, projetos, indicadores e parcerias, com o objetivo de gerar resultados constantes, ainda que inicialmente pequenos, mas principalmente provocar a mudança de mindset para formar líderes disruptivos. É possível tornar isso um modelo de negócio ou de que forma o AAA acredita que seja o caminho para as empresas começarem a pensar de forma não convencional? Então, Michele, primeira resposta para a primeira pergunta é muito simples. Sua percepção está absolutamente correta. O nosso cotidiano é estar em contato com empresas de todos os ramos, todos os segmentos, todos os setores, que têm sim um enorme problema para colocar inovação em prática. É muita preocupação com como fazer isso acontecer, muitas vezes é muita fala, muito discurso, mas muito pouca efetividade no trato dessas questões para colocá-las em prática. E a resposta à segunda parte da sua pergunta é que eu pessoalmente, e por tudo que a gente discute aqui no AAA, eu acredito que essa ideia de tentar criar um modelo de negócio que leve para as empresas ferramentas, métodos, processos para transformar a inovação em rotina é algo super viável, super desejável, e a gente aqui no AAA, inclusive, está o tempo todo discutindo formas para tentar levar isso para as organizações, para ajudar a fazer isso acontecer. Não é possível se criar processos de transformação sem que a gente tenha, em primeiro lugar, método para que isso possa acontecer e, em segundo lugar, uma mudança de cultura, uma mudança de mentalidade, principalmente nas lideranças, para transformar isso em realidade. Pelo que eu entendi da tua pergunta, a questão é: será que é possível criar um modelo escalável para isso? Eu tendo a crer que sim, porque a gente tem muitas ferramentas hoje que são utilizadas num grande número de empresas com muito sucesso, mas que são usadas de maneira muitas vezes estanques, isoladas. Se a gente conseguir definir um modelo, pensar num modelo que possa fazer uma espécie de casamento entre determinadas ferramentas e determinadas estratégias com determinados tipos de necessidade, criando uma espécie de matriz que nos permita olhar e identificar soluções para determinados tipos de problemas, eu acredito que isso pode ajudar muitas empresas a evoluírem nesse sentido. A gente tem esse desafio aqui no AAA de pensar em algo nesse sentido. A gente espera ter novidades para vocês muito em breve, com um livro que nós devemos lançar, eu, Arthur e Ricardo, provavelmente no início do próximo ano, e isso está no nosso radar. Tentar identificar estratégias para ajudar as empresas a colocarem isso em prática. Mas por hora, fica aqui a resposta de que sim, nós acreditamos que é possível ajudar a destravar esse processo nas organizações de maneira sistematizada e estruturada a partir de, eventualmente, um modelo de negócio que nos permita criar uma matriz de aplicação de ferramentas de inovação e de destravamento desse processo de aculturamento voltado à inovação e que pode levar as empresas a resultados muito interessantes. Um grande abraço e até a próxima!